agora é aquele momento das mais com o patrocínio da MyPlace, uma marca carioca que invadiu Uberlândia e Uberaba, no Center Shopping e no Uberaba Shopping. Então com vocês agora, as mais by MyPlace. Agora é hora das mais. Oferecimento MyPlace, Center Shopping e Uberaba Shopping. Tell me, baby, what we gonna... you're dreaming of, oh.